aqui na Fena Sucro 2017, representando a Peran, com um stand que está com uma proposta diferenciada esse ano. Eu entendo que a participação da Peran em feiras desse porte é de fundamental importância e vai de encontro ao que a Peran está propondo para a gente, que é o Task Force do Açúcar e Álcool. A gente está trazendo duas aplicações que são muito comuns no segmento de açúcar e álcool aqui no Brasil, que são as chapas expandidas e as esteiras metálicas transportadoras de cana, especialmente a talisca de inox, que faz parte do recebimento da cana nas usinas de açúcar. É muito importante para a Peran trazer os resultados que são esperados da força-tarefa que está sendo realizada nesse momento pela empresa.